ser de vestido ainda. Tá viva? Tô saindo dedinho, tá bom? Beijo, te vejo no altar. Você tá nervosa? Tá, olha o cunhado meu. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Ainda que eu falasse línguas dos homens e dos anjos, se eu não tivesse amor, seria um sino ruidoso ou um símbolo estridente. Ainda que eu tivesse o dom da profecia, o conhecimento de todos os mistérios e de toda a ciência, ainda que eu tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, se não tivesse amor, eu não seria nada. Ainda que eu distribuísse todos os meus bens aos famintos, ainda que entregasse o meu corpo às chamas, se não tivesse amor, nada disso me adiantaria. O amor é paciente, o amor é prestativo, não é invejoso, não se ostenta, não se incha de orgulho. Nada faz de inconveniente. Não procura o seu próprio interesse, não se irrita, não guarda rancor, não alegra com a injustiça, mas se regozija com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acabará. Palavra do Senhor. João, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.